Aí pessoal, aqui na E60, já aqui indo para as aldeias indígenas, olha o dreno que foi feito. Atoleiro lá em cima, mais de 1000 metros de dreno aqui, ó, até lá. Resolvendo de cima em cima. Agora essa entrada vai ficar seca, a hora que a gente vem cascalhar, é um serviço feito para muito tempo. Um serviço para uns 3, 4 dias de PC, é um serviço feito aí. Ó o pessoal do Olhar Cidade aí que tava falando do atoleiro. Tá aí, ó pessoal, feito serviço para vocês verem aí. Valeu, moçada!